Fala galera, então da Rota 212 até Pastora City. Infelizmente eu tive que dividir o episódio anterior em dois, e esse é a metade dele. Então, se você não é inscrito, por favor, se inscreva, não deixe de dar seu like e bora que bora. Não ia ficar muito grande, cara, e infelizmente eu tenho velocidade 2x no Switch, né? Current times, são as diquinhas de sempre. É, pra chegar em Bellstone, antes a gente vai passar por Pastoria. E talvez essa rota seja. Talvez não dê pra passar, essa aqui é real, né? Mas vamos tentar. Ô louco, é um Prime Plup. Ô louco, Surrender Gathering. Talvez sejam níveis altos, hein? Tá chovendo, cara. O golpe dele vai ser bom. É, pum. Ah, nossa, eles têm dois Pokémons. Bom, Aerial Ace. Vai no Prime Plup. E você. Cara. Não sei, hipnosis ainda vai ter. Hipnotizou. Carinha desse Apple é muito engraçada, né? Charm? Ok, Charm, mano. Mas pelo menos diminuiu meu ataque, né? Verdade faz sentido. Cara, vai no Prime Plum e você vai de Payback no Prime Plum também. Matou ainda. Caraca. Mais um Prime Plum. Caramba. Bubble Beam. Que eu chamo também de Bubble Bolhas e causou muito dano. Cara, aquele item só não pode acordar, né? Nossa, se acordou, cara. Nossa. Nossa, perdi Storage. Ferrou. Pelo menos. Caramba, pode ser o Raihorn, então. Astonish. Ele vai causar bastante mesmo. Super efetivo. Pode causar bastante de novo, hein?
Falou. Por que você mandou Astonish no Highhorn? Não entendi também. Meryl. Aí é osso, hein? Cara, se der um Water Gun, ferrou, né? Cara. Essa é a chance pro Roselia voltar assim, né? Never come back, Roselia. Ah, se escapou do ataque. Aí deu certo. Ele vai voltar a vida então completa. Top, top, top. Stomp pode pelo menos causar flinch, né? Impedir o adversário de atacar, né? Então é uma boa até. No lugar do Horn Attack. Causaram problemas vocês dois, hein? Putz. Pois é. Mas tudo bem. Ele ia recuperar meus pokémons, mas não tem tempo para descanso. Saint Stefano. Cutabra. Vai com W. Você tá brincando comigo, né? Falou com a W, mano. Putz. Ah. Cara, é sobre isso mesmo. Reflect. Aumenta pro Special Death. Ô louco. Antídoto. Antídoto. Ah, o cara não dá pra passar por cá? Ah, dá pra batalhar com esse cara. Cara, batalha comigo.
Meu Pokémon e eu estamos preparados. Que bom, né? Police Officer Dan. Raplan? I know you can do it. Matchup. Cara, com o pack do Primeplant eu já resolvo esse problema. Tu tá ligado, né? Vai tirar bastante mesmo. Ah. Vamos ver um ataque agora primeiro. Não tacou. Mesmo diminuindo a velocidade do Primeplant, ainda tá mais veloz do que o Matchup. After Danny. Olha um Wooper, que da hora. Faz muito tempo que eu não vejo ele. Nossa. Wooper tá aí, um Pokémon que eu gosto, mano. Cara, só por isso deixa eu tentar capturar. Não que eu vá ficar, né? Porque é Pokémon de água e eu já tenho um de água. Mas. Muito massa. Vou pro Moscato. Vai pro boxe. Que massa. Surpresa, um Wooper. Nível pra evoluir pra... É no 20 que ele evolui, mano. Cara, seria bom pra ficar com no time pelo menos pra evoluir, né? Falta um pouquinho, mas tô no 18 mesmo. Pode ser. Só até o 20 mesmo. Ah, já tô perdido e já não sei mais voltar, mas tudo bem. Dominic, Collector Dominic, Central Dildo. Cara, Dildo, gente. Aí, fácil, né? Right. Cara, tô bobinho mesmo. Dei muito Bubble Beam, vai do Metal Claw agora. E ainda sobreviveu. Nossa, aí não. Ah, tirou só 3 de vida. Tá tudo bem. Thank you.
dá pra passar por aqui, tá louco. I saw people riding their bikes and using log just like a bridge. Que da hora. Só pela com bike que dá pra passar por aqui. Mano, é que nem nas versões antigas, né? Pelo menos Hoenn na terceira, né? Se não me engano. Por aqui não dá pra pegar. Não dá pra pegar. Tem lugares realmente não dá pra alcançar. Não tem outro jeito de alcançar aquela parte lá, não. Por aqui eu vim, né? Tá. Tudo bem, sem problemas. Ah, por aqui dá pra ir por cima. Não, realmente não dá. Ah, mas tem como vir por aqui. Tem como pegar essa partezinha aí dos treinadores aí desses Fishermans por cima, depois pra esquerda. E dá pra pegar por ali. Pode deixar confuso, se eu não me engano. Ah, mano, rest é fuso. Nada a ver. Grappling grew to level 28 for attack. Ah, pode ser. Mas qual que vai tirar? Try me? Ah, pode ser try mesmo. No problem. Outro barbult. Cara, barbuzilha mesmo. Faltam 40 níveis pra nossa evoluir pro lado. Ó, pedra do sol. Quer dizer, pra eu querer evoluir, né? A Rosilia com a pedra do sol, né? Que antes disso eu acho que não vai compensar, não. Vai, Mega Dreno. Ah, se bem, mano, que não compensa também evoluir a Elantis também. Sei lá dentro da terra. No problem. Chalus. Diminuiu a curaça. Na cara do maluco. Cara, aqui vão ser só treinadores de água, será? Então eu vou colocar o Rosilia na frente do Prime, então se for. Can't you see I'm fishing? Don't talk. You are startling. Cara, ficou bravo com a gente, mano. Gyarados, ô louco. Aí sim, hein, cara. Ô
O Zilia tava feliz aí, mano, de poder batalhar contra o Trump. Ah, não, ferrou. Medical Leaf. Speed? Putz. É, mas não vai fazer diferença de qualquer forma, né? Twister? Mega Dino. Nossa, Ice Fang. Aí eu vou ser um galho. Ó, o Looper. 19, tá quase bom pra Quack sair. Ah, ela vai querer enfrentar, deixa eu enfrentar aqui antes. Esse treinador aqui. I wish some fish in love and lag come along, but no. And I'll just trainers. Mega Drain já resolve aqui, né? Aí é o sem cara. Por isso que eu gosto de Brasília. Tá confuso, mas deu certo. Da hora. Barbolt. Ixi. Cara, vai ter que ser o Zilia mesmo. De jeito não. Mega Dreno. Ó, deu certo ainda. Ixi. Fisher Cameron já era. Tecno Machine Offering. Ah, que legal. Oh, louco. É lama. Que massa. Um treinador. Se torna mais forte na chuva, ou elétrico, ou água, ou grama. Golden.
Bronzer 2-4. Falta um 8 pra poder evoluir esse pá. Safeguard. Ah, quero não. Aquele Outlaws. Diesel. Parece que aqui. If you find that 10 shards of the same color, please let me know. I would glad trade you a technomancer for them. Okay. My big sister collects shard. She says they remind her of the place she worked at a long ago. Awesome. Red Shard Sunday, Blue Shard Swing Dance, Blair Shard Sandstar, Green Shard Hail. Ah, mas talvez ela dê esses tênis aí mesmo. Ah, ela colocou na placa que ela quer shards e ela oferece. Parece ITMs, né? Cara, vamos ver uma fila pra cá. Ah, eu já tô aqui pra direita. Causing Pastoria. Rosilia. Triton. Nossa, não deixa eu fugir. O pior que vai causar muito dano. Deixa eu fugir, bichinho, pô. Oxi. E agora? Cara, oxi, que porra é essa, mãe? Ô louco, que bagulho louco. Toxic. Bagulho doido, mano. Acho que esses treinadores aqui vão ter como usar tipo inseto, não? Como que melhora a aparência do corpo com esse negócio aí? Vai vento. Tá maluco. Olha o Whooper. Rosilia. Ah, fugi. Daria até pra subir o nível da Rosilia aqui. Subir nível não, pelo menos recuperar a vida, né? And you keep up with us. Pode se manter pra cima conosco? Santo Luxio. Aí complica, hein, mano. Oh, Rhyhorn. Verdade.
IGS-24. Rex. Que massa, não conhecia esse golpe. Mano, main look é bom deixar. Payback é um ataque noturno. Tirar o curse, mano, que eu acabei de aprender. Deixa eu só ver um Hunter. Acho que é o Hunter ou no 25 ou no 27 que evoluiu. No 25 mesmo, no próximo. Aí sim. Auxílio 23. Bizzle? Ah, sim. Auxílio vai se beneficiar com esse Bizzle então. Mega Dream. Olha só, Roselia, mano. Caraca. É assim que é. Recuperou vida. E acabou com ele. High Horn subiu pro 26. Upper quase que sobe, mano. Tá maluco. Bibrel. Vamos ver. Olha a cara dela. Eu vou matar só pra subir o nível do Wooper pra Quagsire e aí deixa ele no banco. Quagsire. Congratulations, your Wooper evolved to Quagsire. Muito massa. Bom, então agora é hora de deixar o Quagsire pelo menos no banco. Bom que aqui não precisa nem regar, né? É chuva o tempo todo. Special attack. Agora. Não tem jeito não. Bom, se bem que bom, ali tá falando pra ir pra Bellstone City. Eu não posso ir pela 213 pra subir por lá. Ou realmente tem que passar pela 215. Eu vou seguir por aqui até me falarem o contrário. E por enquanto tá dando pra ir.
Power Flash, é isso. Nossa, vai desabilitar realmente o Magical Leaf. Deu ruim, mas deu bom, né? E quase não tenho Mega Dreno aqui no ataque do Roselia, né? Mas deu certo. Scientist Shaw. Louca, aquela casinha, nem imaginei que dava pra dar a volta por cima. Parasol Lady Sabrina. Parasol. É, parece que nada vai ser efetivo aqui, hein. Onde for ataque? Quatro, aí sim. Zen Red Book. Ó, dois, já foi. Eu não gosto desse ataque porque é meio na sorte, mas pelo menos deu certo. It's not very trying to battle my umbrella. Não é fácil batalhar quando se está segurando um guarda-chuva, não é mesmo? É, realmente. Eu found uma garrafa de zinco. Revive. Pastor City, aí sim. Fiquei pra... Ah, aqui continua naquele bagulho lá. Então tá bom. Vamos aqui com...